Bom pessoal, eu vou estar catalogando os fios da chave de porta, o esquema dos fios da chave de porta desse Brastemp Grill, é o Clean, só que esse daqui não é o Clean sem o grill não, é o com grill. Esse aqui é o Clean com grill, ele tem o grill, tá aqui ó, a descrição dele aqui ó. Inclusive uma pessoa está precisando da placa do que não tem o grill, e esta placa já foi vendida pelo Seu Zago. Esse daqui eu nem tenho a descrição dele, mas eu creio que vai me ajudar e ajudar muita gente no futuro. Tem gente que às vezes arranca todos os fios e termina se atrapalhando. Então esse aqui é o micro-ondas com grill. Eu vou colocar aqui assim ó, pegando o melhor possível aqui ó, para estar todas as informações para você saber se é o seu ou não, porque a descrição que vai atrás, a barata ou a traça já roeu. Então agora vamos ao que interessa, que é a parte da fiação aqui ó. Então dê uma pausa aí ó, e tira uma foto da imagem. Você que se atrapalhou ó, vamos estar aqui ó, o do meio aqui é o vermelho, né? Ele tem 3 relés aqui, 3 relés. Aí o do meio você já elimina, já coloca logo ele, já que se possivelmente você arrancou todos os fios, vai ficar só os dois. Aí o do canto é os 2 terminais que são brancos, e o de cada frente é esse aqui que é preto, ó. Está aqui, ó. E o legal é que a tomada dele é assim, é conjunto, ó. Os conectores aqui, ó, os terminais é conjunto. Então o primeiro é preto, o do meio é vermelho. Olha, eu estou fazendo com muito, assim, com bastante zelo, devagarinho, para vocês pegar tudo aqui, vocês ir tirando foto, bata várias fotos da imagem, assista esse vídeo várias vezes, para que você não se perca. Está aqui ó, o formato da placa, é irrelevante, não é necessário, mas eu vou passar aqui também devagarinho, mostrando, né? Agora vamos passar ao fio verde aqui, ó. Esse fio verde aqui, é um aterramento, ó, que é preso junto com essa fita metálica aqui, ó, que é da cor de alumínio. Ela também conduz o terra. Tá o verdinho aqui, terra, e ela conduz. Agora a primeira chave de cima aqui, ó, também ela é grudada. São 2 fios pretos aqui, ó. Vamos ter paciência para pegar direitinho aqui, ó, que muita gente pode estar precisando desse modelo. Até eu mesmo, eu uso meu canal na hora da necessidade, quando eu não alguém manda alguma coisa desmontada que eu tenho já no canal, eu faço isso aqui. Esse tal do motor do prato, ó. Esse daqui, ó, eles cor de abóbora, laranja, alguma coisa assim. Tá aqui, ó. Ele tem essa tomada de conexão, aonde divide em 2 partes. Se puxar aqui, ela desencaixa. Eu tô com a mão só, não vou desencaixar. Esse tá aqui, ela vai lá para baixo pro motor do prato, ó. E vem desse bolinho de fio aqui. Eu não vou abrir o bolinho de fio porque não há necessidade. Você tem que ir colocando fio um por um, porque a sobra que sobrar, você vai saber onde vai. Ó, tá aqui, ó, esse é o do grande trafo. É um branco. Ele tem uma travinha aqui, ó. Para descolocar, você aperta a travinha aqui, ó. Esse daqui é o branco e ele tem um preto aqui, ó. A outra aqui, ó, é um preto também, possui uma travinha. Tá aqui, ó, a travinha dele. E agora vamos à chave de porta de cima aqui, ó. Vamos com cuidado. Aí vocês vão por eliminação de cor. Desmontou tudo, já não conseguiu. Eu digo que nunca desmonte tudo, mas já que esqueceu, desmontou, está aqui, ó. Esse da frente aqui, da chave de porta da frente, é o laranja, e o de lá de trás é um preto e um branco. E o legal é que os terminais são tudo conjugado, eles não soltam, é um colado no outro aqui, ó. Esse é colado nesse. Então quando encaixar, vai estar colocando os 2 lados, os 2 terminais da chave de porta ao mesmo tempo. O de lá de trás, vamos ver a cor. Aí você dê uma paradinha, dê uma pausa, tenha paciência, que às vezes a pessoa quer aprender alguma coisa, mas não quer assistir o vídeo.
Tem gente até que acha melhor, mais fácil perguntar. Aí eu não tenho essas informações de cabeça. A sorte é quando eu catálogo uma coisa dessa aqui, uma raridade dessa, que aí eu posto no canal. Já tem muitos vídeos, eu vou deixar um izinho do lado superior direito, com vários vídeos de vários micro-ondas que eu já cataloguei aqui, ó. Para vocês pegar, vou deixar tudo numa lista só. Ao clicar em um, vai abrir todos que tem. Se tiver 15 ou 20 micro-ondas, esquema, olha lá atrás é um preto, que é duas chaves de porta aqui, uma na frente da outra. O de lá de trás é um preto e um branco. Tá aí, ó. Outra coisa, ao colocar um magnetron desse aqui, ó, certifique-se que a numeração dele é essa mesma, porque senão ele vai esquentar demais, ou muitas das vezes vai esquentar de menos, aonde até o prato racha. Então copia aí, ó, tira um print, uma foto da imagem, chama print. Quando é tirar a foto da imagem é chamado de print. Aí você tira uma foto da imagem para você guardar. Está aqui, ó. Eu vou passar também os fios, tá aqui, ó. Muito cuidado. Eu aqui tenho um vídeo que eu ensino a ligar os fios do grande trafo ao capacitor. Eu sei que é muito mais fácil perguntar, não, mas já tem o vídeo, eu não vou copiar tudo isso de cabeça, de mente. Algumas coisas eu sei, mas outras não dá para você copiar, cada um traz um tipo de origem de andamento. No caso aqui, todos é iguais, né? A parte da ligação, todos seguem o mesmo andamento, que é o grande trafo e o capacitor, que é os fios mais perigosos de ligar, que ao ligar errado ele fumaça na hora, ele entra em curto. Então não pode haver erro entre capacitor e grande trafo. Como eu estou sempre falando, ó, está aqui, ó. Ah, sim, tem também a numeração. Vou ver se eu consigo pegar lá dentro para vocês verem a numeração dele aqui, ó. Dê um zoom na imagem aí, ó, se for celular, tente crescer a imagem, que eu vou fazer o melhor que eu posso aqui para vocês pegar, e até para mim mesmo, que um capacitor desse aqui não pode ser colocado um de valor menor. Estou enfiando dentro dele aqui, ó, para ver se a gente consegue o melhor possível. Ah, tá aqui, é 0,95. Pois sim, aqui está a descrição do capacitor. Vou dar uma paradinha aqui, ó. Às vezes a gente para assim a imagem, mas não é, no caso para vocês não entenderem, é para entender 100%. Porque um capacitor colocado errado, vocês vão ter a infelicidade de queimar o seu magnetron, porque ele pode esquentar demais. Se esquentar de menos, ele não vai queimar, mas se o alimento esquentar demais, ele pode vir queimar com muita facilidade, e isso não é bom. No final do vídeo eu vou deixar sempre algumas coisas que é importante demais para vocês. Ó, está aqui, ó. Vamos ver o motorzinho do prato aqui, o motorzinho do ventilador. Tá aqui. As informações dele tá aqui, ó. Você tira uma foto aí da imagem, vou tentar ter bastante paciência, pelo menos sair um negócio bem feito. Tá aqui, ó. Todas essas peças aqui tá boa. Eu esquentei água ainda agora nele. E você que precisar desta placa aqui, ó, ou precisar deste grande trafo, ou desse magnetron, capacitor, tá tudo aqui, ó. Por enquanto você pode pedir. Agora vamos à fiação da parte de cima. Esse tá aqui, ó, na parte do grill. Não importa de onde ele vem, é fino e os terminais só vai caber no certo para o certo. Mas pelo menos você sabe que ele é jampeado, ó, tá aqui, ó. É jampeado um no outro aqui, ó. E tem essa borrachinha branca aqui, ó. Aqui em cima está o grill, essa chapa aqui, ó, é o grill, a proteção do grill, para não esquentar a parte da lata de cima, né? A capa protetora. Então tá aqui. Esse daqui é o fio que vem da concessionária. A entrada aqui, ó. Então ele entra aqui, ó, como vocês podem ver. O lado branco vai diretamente para essa caixa preta aqui, ó. Pode ser até o preto mesmo, mas aqui no caso está branco, eu vou mostrar como branco porque eles devem seguir um padrão. Tá aqui, ó, o branco segue para essa caixa aqui. O que tem dentro dessa caixa, eu não sei. Mas é importante eu mostrar isso aqui. E o outro, que é o preto, vai diretamente para o fusível.
É o preto aqui, ó. O preto que vem da concessionária, ele vai diretamente para o fusível, a caixinha de fusível. Tá o fusível aqui, ó. É um fusível de 20 amperes. A maioria dos micro-ondas segue um padrão de 20 amperes. Nisso aí, ó. Aí aqui ele vem para a caixinha preta aqui em cima, né? É uma caixa quadrada. E dela ele desce aqui, ó. E vem para o outro lado da caixa de fusível. Então um lado sai da caixa de fusível e entra em forma de fio preto. Da caixa de fusível entra no fio preto diretamente aqui, ó. E o outro vai direto para a caixinha. Aonde ele vai sair como branco já do outro lado. Ele sai um branco e um preto. Por sua vez, o branco é ligado aqui nesse termostato aqui, ó. É um fusível térmico, como queira chamar. E aí o que que acontece? Ele entrou como branco aqui, ó. Ele sai da caixinha, dá essa volta aqui, ó. Vamos devagarinho, com paciência. Não adiante o vídeo para que pegue tudo. Assista umas 3 vezes esse vídeo. E aí o que que acontece? Daqui ele vai distribuir. Vai distribuir para onde? Ele vem para o outro fusível térmico que tem aqui na carcaça dele, aqui embaixo. Está aqui, ó. Tem um aqui, outro aqui e o outro aqui. Ele tem 3 fusível térmico, porque na falha de um, o outro, se ele entrar em pane de aquecimento total, ele vai ajudar. Um vai ajudar o outro, que é tudo ligado aqui, ó. Todos eles é ligado tipo em série. O fio que entra em um sai para o outro aqui, ó. Por fim, ó, o que sai daqui, ó, desse protetor térmico aqui, ó, desse fusível térmico, ele vai diretamente para aqui, ó, para o outro lado. Ele é jampeado, ó. Então vocês vão eliminando, vai colocando os que eu estou mostrando, os que eu não estou, a sobra vai aonde vocês não tá, onde está faltando os fios, ó. Ele vem diretamente, ó, para aqui, ó. Vou tentar ir devagarinho aqui, ó, para que não haja dor de cabeça. Tá aqui, ó. Ele passa aqui e vem diretamente para aqui, ó. Pronto, tá aqui. E aí, ó, pessoal, é isso aí, ó. Eu acredito que eu mostrei o suficiente aqui, ó. Tá aqui a parte de baixo aqui, ó. Tá aqui, esse aqui é o primário, o secundário, deixa eu ver. Esse é o secundário. Ó, o secundário tá aqui, ó, desse lado aqui. Ele passa diretamente pro lado onde não tem o fusível, tá? Isso aqui é muito perigoso de ligar. Essa ligação aqui é uma ligação ruim, uma ligação perigosa. Isso não estoura. E o lado aqui que sai do capacitor do outro lado, onde tem o diodo aqui, ó, ele vai diretamente para o magnetron aqui, ó. Ele vai entrar aqui diretamente aqui, ó. Tá indo para o lado esquerdo. E como aqui já é ligado junto, não tem errada, não tem como errar. O negócio aqui é saber o que você vai ligar aqui, ó, no capacitor. Saiu o trafo, saiba que o secundário vai do lado onde não tem o diodo, senão ele vai estourar, vai pegar fogo. Então você que puder deixar o seu like, deixe seu like aí, ó, compartilhe nas redes sociais, que isso ajuda o canal a estar crescendo e a gente poder fazer algo melhor, né? Está aqui a parte de trás. Não tem nenhuma descrição. Vocês que conhecem e sabem qual a numeração desse micro-ondas, aí vocês escrevem aí na descrição qual que é ele, que eu vou confirmar. Porque se bater no que não é grill, eu vou saber que vocês estão informando uma informação que não é verdadeira. Porque esse daqui é diferente. Até a placa dele é diferente, vai 3 relés, enquanto que o outro, que não tem o grill, só vai 2. Então aí, ó, desde já, um grande abraço a cada um de vocês. E vamos estar juntos aí, ó, para ver o canal crescer, né? Aqueles que estão desde o começo aí, que não arredou o pé. Aqui ainda temos bastante gente fiéis que está no canal e não arreda os pés por nada. Eu vou mostrar um pouquinho aqui dentro dele, porque tem pessoas que vai querer saber a parte interna. Ah, está aqui, ó. Tem alguma novidade aqui? Tem alguém que pode perguntar qual o tipo de trevo que vai nele, ó. Tá aqui, ó. Esse trevo aqui, ó, ele é meio grosso,
E é branco, não é preto. Eu mesmo não conheço ele preto, só branco. Esse tá aqui, ó. Aqui é a mica dele é plástica. É aquela que não se acaba, só se cai partícula de ferro. Então, desde já um abração a cada um de vocês. E Deus abençoe a cada um de vocês. E muito obrigado, tá? Aqui já tem mais de 100 vídeos. Mais de 100 vídeos só de micro-ondas e 300 vídeos sobre outros assuntos.